E aí, meus manos, vocês estão bom? Aqui é o Bruno Padovani, professor de técnica vocal. Seja bem-vindo ao meu canal. Hoje eu irei analisar RBD cantando Ser ou Parecer Live in Exa em 2007. Vamos ver o que os manos aprontaram. Tô aqui atendendo pedido de membro do canal. Então, bora! Mas antes de iniciarmos a nossa análise com muita calma, muita tranquilidade, se você ainda não é inscrito em meu canal, se inscreva e ative as notificações para não perder nenhum conteúdo. E aperta o like agora, para você não se esquecer depois, porque esse conteúdo vai ser sensacional, assim como o RBD. Bora! Isso é ser ou parecer. Nos ajuda a cantar lá. Que óculos da hora, hein, mano? Um solão de rachar cuca, né, velho? Pra meter um óculos desse. Brincadeiras à parte, isso é estilo, né? Mas vamos lá. Ó, lembra que isso aí é ajuste vocal, hein? Ó, o bote. Vamos analisar o que aconteceu aqui, ó. Prestem atenção. Olha ela respirando. Presta atenção nesse ponto aqui, ó. É uma técnica de respiração intercostal, tá? A gente expande as nossas costelas no momento em que nós realizamos a inspiração, tá? No momento em que a gente puxa o ar para enviar ele para os nossos pulmões, entendeu? E o que que acontece? Quando a gente faz isso e expande as costelas, também acaba se expandindo a nossa caixa torácica, beleza? O peitoral. Por isso que a gente pode ver também o peitoral dela se expandindo. Vamos ver novamente, ó. Viu? É rapidão. Depois ela ataca a nota com muita precisão, sustenta, e ela vai fazendo um efeito, cara, com o microfone. Ela vai afastando o microfone pra ir tirando o volume da voz dela. Sacou? Essa sabe, hein? Credo, cara. Olha a cor do cabelo do Christian. Olha, mano, o look da Morena tá melhor do que o live em Manaus, hein? Caramba, tô analisando o live em Manaus. Meu pai amado, é muito feio aquelas roupas, velho. Mas é claro que eu não tô a falar de roupa, mas não tem como você não ver aquilo, tá ligado? Nossa, velho. Inclusive você aí, ó, que é RBD maníaco, que é fã, que gosta de RBD e não está assistindo live em Manaus, não achou aqui no canal do professor, é porque é conteúdo exclusivo para membros. Para assistir, você tem que se tornar um Padovaner Diamond. Está aparecendo aqui na tela, ó, Padovaner Diamond. E como que faz isso, professor? Muito simples, aí na sua tela está aparecendo um botão Seja Membro. E se não estiver aparecendo, na descrição do vídeo é o primeiro link. Você vai clicar e irá aparecer níveis. Padovaner Emerald, Diamond e o Sapphire. Selecione o Diamond ou o Sapphire. O primeiro, que é o Emerald, não te dará acesso. Aí você se torna membro, adentra a comunidade dos Padovaners e aí vai poder maratonar não só o live em Manaus, que é o mais recente que eu tô analisando agora, mas já tem as análises do Tour de Radios, Live em Hollywood, Hecha en España, Live em Brasília, Reneração, Confessiones, e agora que nós estamos no live em Manaus, tudo isso aí para você maratonar. Basta se tornar um Padovaner Diamond. Vai, vamos continuar aqui. Quem faz a segunda voz aqui no refrão é a Anaí, né, mano? Alguém cantou junto com a Morena e tirou o brilho dela.
Não sei quem fez e nem por que fez. Mas ficou zoado. Ficou feio pra caramba. Podia ter deixado só a Maite, mano. Ela cantou bonitinho. Vamos ouvir novamente, ó. Ó. Meio que com atraso a voz de quem estava cantando junto com ela. Zoado, hein? Cara, a Dulce Maria, ela é incrível, cara. Ela é incrível. Sabe, eu respeito, ou melhor dizendo, eu tento respeitar aqueles que dizem que RBD é um grupo modinha, de novela, e não são cantores. Eu respeito, cara. Na verdade, né, como eu disse. Eu tento respeitar, de verdade. Mas é que eles precisariam, para me convencer, apresentar fatos. Ó. Eles não são cantores. Olha só isso que eles fazem. E quem conseguisse me convencer, aí beleza, eu pararia de falar. Pararia de defendê-los, de vir em defesa deles. Porque, mano, eu sempre falo isso. Podem não ser os melhores cantores do universo, mas são bons cantores. São bons artistas. Dulce Maria, cara, mano, ela é muito assim, ó, constante. Você que é membro aí e assistiu várias análises minhas, sabe o quanto eu digo isso, né, cara? É difícil você ver a Dulce Maria num dia ruim. Você é doido, cara. E é óbvio, não só a Dulce Maria, mas Maite é que Maite teve o seu desenvolvimento, né? A sua evolução. Lá no começo era bem ruinzinha, depois, mano, foi chegando num nível absurdo. Um ponto que as três juntas, Anahí, Maite e Dulce Maria, cara, destruíam tudo, cara. Muito, muito, muito talento envolvido. Carisma, entrega, sabe? E Anahí, cara, sem palavras. Não tem o que falar da Anahí. Aí, tá vendo? A segunda voz é a Dona I. Vamos ver agora, hein? E o timbre das duas, né? Dulce Maria e Anahí, são contrastantes, tá ligado? Se contrastam. O que é um contraste? Pensa, preto e branco. Existe um contraste do preto pro branco, certo? É muito diferente. É muito diferente, mas se combina, cara. Muito louco. Ó, fez um desenho aqui bonito, hein? Ó. Pera aí, antes do barbeiro inventar, hein? Calma aí. Olha que lindo isso aqui, a Dulce Maria fez, impecável. E no finalzinho ela deixou um yodel, ó. Escutou? De novo, hein? Sacou? Agora sim, vamos ouvir o barbeiro inventar. Muito bom. Anahí também não tem o que falar, né, velho? Fez bonitinho aqui o Gruberla tentar e no final ela foi fazendo um glissando, escorregando a nota. Observe, ó. Sacou? Nossa, são bastante detalhes que estes cantores fazem, né? Sim, e se você quiser aprender tudo isso que eles fazem, eu posso te ajudar. Se você ainda não sabe, já existe o curso A Voz do Rebelde, é o primeiro curso do Brasil e do mundo que vai te ensinar a cantar.
utilizando as técnicas dos cantores do RBD. Isso mesmo, eu vou ensinar você a perceber esses sons, a identificar esses ajustes que os cantores utilizam. Cada um deles, tá? Anahí, Maite, a Dulce, o Christian, o Christopher, o Pontio. Depois eu vou te ensinar como fazer. Depois a gente vai treinar juntos. Tem bastante exercícios. E ainda tem um módulo bônus que vai te ensinar a cantar em espanhol bonitinho. O professor poliglota, ele vai te ensinar a pronúncia correta para você arrasar nos karaokês quando estiver cantando com os amigos. Arrasando se quiser. E detalhe, ao aprender essas técnicas vocais, não vai servir só para você cantar RBD. Por quê? Porque são técnicas universais que outros cantores também utilizam, cara. Então, as técnicas que você vai aprender com os cantores aqui do RBD, você pode utilizar para cantar na igreja, para cantar no chuveiro, para cantar num show, para cantar num palco, num estúdio, onde você quiser. Entendeu? É um curso de técnicas vocais, um baita curso. Porém, o contexto é RBD. Entendeu? Então veja só, hein, se você sempre sonhou em cantar como esses cantores e aprender o que foi que tornou eles referências internacionais, ícones mundiais, agora chegou a sua hora. Para fazer parte da turma A Voz do Rebelde, basta aí na descrição do vídeo e clicar no link que tem lá, ó, curso A Voz do Rebelde, firmeza. E detalhe, se você for um Padawaner Sapphire, um membro aqui do canal, desse nível, do Sapphire, você tem desconto em todos os meus infoprodutos, incluindo, obviamente, a Voz do Rebelde. Aí você me procura no Instagram, que eu vou te passar o cupom para você utilizar no momento de adquirir o curso. Fechou? Vamos lá, continuando, hein? Aqui no final parece que os caras começaram a tirar a mão, sabe? Tipo assim, começaram a fazer de qualquer jeito. Anahí parou de cantar, Dulce Maria também, ficou só os meninos, não tá aquela beleza. Eu sei que tem uma parte que é só os meninos que cantam, firmeza, mas tô dizendo que assim, ó, não tá no mesmo nível não, cara. Ó, e outro detalhe. A Anahí não fez de novo o Borborema tentar. Por quê? Ela não quis. A gente teria que perguntar pra ela. Ok, legal, muito bem. Ó, gostei, mas não amei, hein? Tem apresentações muito melhores de ser o parecer. Tiraram o brilho da Morena, não sei quem foi que cantou com ela, mas ficou uma caca, tá ligado? Anahí não fez novamente o Borborema em tentar. Claro, só estou apontando detalhes dos quais fizeram eu não amar essa apresentação. Não significa que ela foi ruim. Beleza? Manos, e essa é minha humilde opinião. Eu quero saber a sua. Então escreve aí nos comentários o que você achou de ser ou parecer no Live em Nexa, 2007. Com a Anahí metendo esse estilão com esse óculos, hein? Caramba! Ó, escreve aí nos comentários. Eu quero saber a sua opinião. Firmeza? Veja só. Se até agora você não se inscreveu no meu canal, mano, se inscreva. Ative as notificações e aperta o like também se você não curtiu até agora. Outra coisa. Envie esse vídeo, compartilha com todos os RBD maníacos do universo da Via Láctea. Fechou, meus manos? E também escreve nos comentários qual o próximo vídeo pra gente analisar de RBD. E não esquece tudo que eu falei aqui, hein, da questão dos membros, para você assistir às análises exclusivas dos Padovaners, também o curso A Voz do Rebelde, para você aprender a cantar lindamente como os cantores do RBD. Tudo que você precisar do professor está na descrição do vídeo. Tem um grupo do Whats, comunidade do Whats. Tudo fechou? A gente se vê por aí então. Um grande abraço, um beijo no seu coração. Fui!